Grávida de 7 meses encontrada morta, desfigurada na zona leste de São Paulo. Quem a matou? Dionísio Freitas. Bate, é a pergunta que a polícia tenta nesse momento responder. Isso porque agentes estariam em diligência nesse momento e, claro, o Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa da Polícia Civil estaria também aguardando um laudo feito pela perícia, justamente para trazer mais detalhes. O que se sabe é que essa pessoa, essa mulher, foi identificada pelo nome de Elisete Gomes de Oliveira, teria 45 anos, estaria grávida de 7 meses, seria a segunda gravidez dessa mulher. E a polícia tenta agora identificar o que pode estar acontecendo, o que acarretou a morte dessa mulher. Primeiro, os policiais foram chamados até a região do Itaim Paulista, que é o local onde o corpo foi encontrado, ali na Avenida IP Roxo. Na realidade, as pessoas passaram pelo local, perceberam que existia um corpo enrolado em um lençol, as pernas amarradas com um cinto, e acionaram a polícia. No primeiro momento, acreditava-se que se tratava do corpo de um homem. Só que no momento em que os peritos chegaram, perceberam que na realidade era um corpo do sexo feminino. No local não foram encontrados documentos. A polícia teve que confirmar a identidade da Elisete através das impressões digitais. E logo chegou a informação de que ela estaria grávida de 7 meses. A polícia pediu laudos por parte da perícia do Instituto Médico Legal para justamente confirmar essa gravidez e, claro, trazer mais detalhes que possam agregar à investigação para identificar qual o motivo dessa morte. A polícia não descarta nada até o momento, Bate. A hipótese de que ela possa ter sido morta por conta de uma vingança, um crime passional ou até mesmo pela própria gravidez. Ela, grávida de 7 meses, poderia ter sido assassinada aí pelo pai da criança, que poderia não aceitar essa gestação. O que se sabe até o momento é que familiares da Elisete serão chamados para vir depor durante toda a semana aqui no Departamento de Homicídios e Proteção à Pessoa, e isso vai ajudar a investigação justamente para tentar chegar até o principal suspeito ou quem são os autores desse homicídio. Até o momento, a morte de Elisete ainda é cercada de mistério, Bate. Ok, Dionísio Freitas, pelas informações, muito obrigado.